Fala povo, hoje tem um dia que tem bastante ginástica, vou mostrar pra vocês alguns porquês. Tô na CrossFit Criciúma, tá aqui a Julinha, tá aqui o Zic, fazendo todo aquecimento. Fiz toda uma parte primeiro de ativação, mobilidade, que eu vou mostrar pra vocês aqui. Eu vou falar pra vocês o que vai ser o ódio de hoje, se liga. Depois de ter feito toda uma parte de ativação, primeiro eu vou pra uma parte técnica. Isso aqui é algo muito bacana pra eu melhorar padrão de movimento. Então tem um irmãozinho de 20 minutos. Minuto 1, 2 strict pull-up, mais 2 strict ring dips. Isso aqui eu vou aumentando o peso. Então o que eu tô fazendo agora? Eu tô fazendo só com o peso corporal, ó, ali na argola baixa, ali na barra. Descanso com o sobrado do minuto. Minuto 2, 4 balanços mais puxadas com um paninho no pé, que é pra melhorar o padrão de movimento do muscle up. Depois no minuto 3, 3 entradas de muscle up. Eu vou pegar isso daqui que eu treinei, vou automatizar aqui. E no minuto 4 eu descanso pra eu realmente recuperar a... assimilar, né, todos os movimentos e ter uma recuperação para aumentar o peso aqui. Eu vou repetir 5 rounds. Acabei, segunda parte, 3 séries de 5 a 12 muscle up. Então eu vou procurar sempre fazer 12, né? Mas como eu tenho vários alunos que eles fazem uma consistência de 5, eles vão estar tentando aí de 5 a 12. Descanso 3 entre as séries. Eu não coloquei aqui, mas teria uma adaptação para quem não faz muscle up ainda, né? Que isso aqui é da minha planilha. Depois vem a parte de acessórios, 4 séries de 12 rosca direta, remado no lateral, pullover e hip thrust. Tudo isso aqui controlado, musculação mesmo. E depois vem um oddzinho de 30 minutos, ritmo leve, é um M-Rap. 400 de corrida, bem tranquilo. 8 a 15 toes to bar, eu sempre vou fazer 15. 15 pull-up, 15 burps, descanso 1 minuto. Então isso daqui é um odd realmente para rodar. Então o dia de hoje, ele é um dia técnico, onde eu vou trabalhar aqui, né, o condicionamento metabólico em baixa intensidade. E fim. Então agora vamos colocar tudo isso daí na prática. Let's go! Toda essa ativação que eu estou fazendo agora é importante porque eu vou usar, utilizar elas onde? Nas argolas. Eu vou fazer um movimento de dip, eu já faço a flexão de braço. Eu vou aumentar o peso no strict pull-up. Então antes eu fiz um ring roll, arremada na argola. E agora eu começo a fazer um movimento específico. E a gente vai entrar já no EMOM. Que a gente consegue fazer e descansar, e aí depois vem o descanso para recuperar 100% de energia. Mas poderia ser, por exemplo, 1 minuto segurando na isometria, 1 minuto fazendo, 1 minuto, entendeu? Só que daí tem um outro objetivo. Tu vai filmar tudo. Eu só deixo 20 minutos.
princesa. Vai. Banho. Agora descansa. Acabou. Não. Agora são três séries. 5 a 12 muscle up e descansa 3. Então você caiu da argola, você olha pro relógio. Descansa 3. Acabou a primeira parte, molecada. Era um irmãozinho de 20 minutos, igual eu mostrei. Agora são 3 séries de 5 a 12 muscle up. Descansando 3 minutos entre uma série e outra. E aí, quanto você faria? Vamos ver quantas. Eu, Zik e companhia fará. Aí eu vou colocar a máquina deles ali. Não tem problema, vai de novo. Entrou, calma. Relaxa, muito bom, muito bom. Foi muito bom. A última só teve um detalhe. Imagina que uma competição ia ser no rap, né? Você não entendeu tudo. Sim. Entrou, calma, calma. Puxa, finaliza. Já deve ser repetido. Os movimentos. Nossa, mano, doeu.
Lembra que... Foi sem encostar só depois, eu fui gostoso. Mantenha um vídeo, número de repetições. Tenha controle. Que você não acabe. Ficava sempre bem. Agora tem um minuto de descanso. Vou retornar. Vou sempre achar o ritmo. Tá? Nossa, é isso aí. Vai ser foda, vou fazer tudo 8. Demorou.
Chega.